atualizar ou reinstalar o seu software. Tem uma diferença nos dois processos, tá certo? Atualização é quando você vai baixar o programa novo, você já tem ele instalado no seu computador, você vai baixar o programa novo e vai instalar por cima do que está instalado. A reinstalação você vai fazer quando você tiver problema com a atualização. Por exemplo, você atualiza o seu software, mas na hora que ele vai abrir, ele para, ele quebra no sentido de trava e fecha o programa, né? Então ele tem alguns problemas assim, então a gente vai optar por reinstalação. Qual que é a diferença entre os dois? Quando você atualiza o seu software, você não perde dados. A sua biblioteca, a sua licença, se você tem o software pago, as suas configurações de corte, elas ficam todas no programa do mesmo jeito que elas estavam na versão anterior. Você não perde isso. Agora, na reinstalação, você perde tudo. Tanto a biblioteca, quanto as suas configurações de corte, quanto o seu login.